Pedrinho pra bola. Gol! André Luiz e Marcelinho têm feito gols de falta. O Marcelinho fez na última quarta-feira. Olha a bola batida! Gol do Corinthians! Marcelinho, número 7, aos 19 minutos do primeiro tempo. Olha o contra-ataque do Corinthians. Everton jogou na frente. A chance do Corinthians de marcar o quarto gol. Vai o Everton pro Marcelinho. Gol do Corinthians. Marcelinho, número 7, aos 34 minutos. Chute agora, então o Corinthians vai se armar de novo. Chega o André, chega forte o André. Bota na frente, faz o cruzamento. Olha o gol. Camisa 200 de Marcelinho, estava tudo preparado, são 200 gols com a camisa do Corinthians. O quarto gol, passamos dos 18 minutos, vai Marcelinho, devagarzinho, bateu, gol! Marcelinho, o do Corinthians! Olha o André. Veio o Corinthians, belo passe para o Marcelinho, Carioca pintou o gol de empate na trave. Marcelinho Carioca empata o jogo do Morumbi. Explodir o torcedor corintiano em todo o Brasil. Vamos ver. Ricardinho, Marcelinho. Marcelinho bateu! Gol! Do Corinthians! 13 do segundo tempo. Marcelinho! Ela bateu no travessão e caiu lá dentro. O Everton está na área e o Marcelinho chegando. É para o Everton. Recebeu, se arrumou, rolou, Marcelinho! Gol! Do Corinthians! Marcelinho! Copa do Brasil aqui em Presidente Prudente. 11 minutos do primeiro tempo. É o Marcelinho, pé direito, bateu! Gol! Corinthians, Marcelinho, 11 minutos de jogo, ele bateu praticamente no meio do gol. Mauro Galvão vem fazer a cobertura. De futebol profissional, o Mauro tem 3 anos a mais que o Everton de idade. Marcelinho arriscando a bomba, de fora, ouviu o desvio, gol! Chute de fora da grande área.